Três homens foram presos pela polícia militar, acusados de assaltar e atirar em um idoso na cidade de Babaçulândia. A vítima, José Neres Araújo, conhecido por Zé Neres, realizou uma vaquejada em sua chácara no final de semana. Por volta das 4h30 da manhã, Mederson Souza Santos, de 22 anos, Tiago Gomes de Souza, de 27 anos e Alessandro Santos Lima, de 25 anos, invadiram a chácara para roubar o dinheiro arrecadado na festa. Nós aqui em Araguaína fomos informados pelo policiamento de Babaçulândia e deslocamos no sentido de apoiá-los e fazer busca para capturar esses indivíduos. Quando a guarnição de Babaçulândia estava saindo para a gente se encontrar, eles avistou o veículo com as características repassadas e, ao tentar efetuar a abordagem, dois dos indivíduos evadiram do veículo, ficando apenas o condutor. E no veículo foi encontrado cápsulas, né, de calibre 38 deflagrada, e com o condutor conseguimos informações de quem seriam os outros dois autores. Também são conhecidos do policiamento lá de Babaçulândia e efetuamos diligências e conseguimos capturar os dois e também localizar duas armas de fogo calibre 38 que foi utilizada na ação e R$ 864 em espécie que havia sido levado desse roubo. Todos eles são de Babaçulândia. As informações é de que essa vítima promoveu um evento na noite de ontem e eles obtiveram informação desse evento e foi lá para roubar o dinheiro arrecadado no evento. Na ação, os acusados foram violentos com as vítimas. O senhor Zé Neres levou dois tiros na perna. Sua esposa apanhou dos bandidos e um homem conhecido por Zé Preto, que também estava na chácara, foi espancado e fraturou o braço. Segundo a vítima de disparo de arma de fogo, eu tive contato com apenas ela. Segundo ele, um dos indivíduos, né, com o revólver sempre ali na sua face, e ele com a mão tentava tirar ali essa arma para evitar um mal maior. E mesmo assim ele foi alvejado com dois disparos na perna direita. O filho da vítima não estava no momento do assalto, mas conversou com a nossa equipe. Diz que por volta de 4 horas da manhã, eles invadiram a casa, tinha um senhor deitado, acho que na sala, se não me engano, abriram a porta do quarto, empurrando o senhor, forçando ele. Quando eles entraram, o quarto estava escuro, né? Aí disseram que eles se atiraram de fora. Meu pai escutou o tiro, foi para trás da parede, o pé da porta, e nisso ele conseguiu segurar o cano do revólver, que aí ele está até com os dedos queimados das balas. E aí eu acho que quando ele segurou, ele puxou o revólver para baixo e pegou na perna os dois tiros. Uma bala saiu, a outra alojada. E aí nós espancaram ele tanto que ele acha que quebrou as costelas também, porque ele sente muita dor do lado esquerdo. O outro senhor quebrou o braço e está bem machucado também, pancada. E eles também bateram na sua mãe? Bateram na minha mãe. Minha mãe também, ela me ligou por volta de 5 horas, disse que estava muito machucada. As vítimas continuam no hospital. Bem, os três já estão presos em flagrante delito, né, pelo crime de roubo. Teve disparo de arma de fogo também. Eu vim aqui ver a situação de uma das vítimas, né, que levou um tiro, parece numa região bem grave, aí está correndo até risco de vida aí. O outro está no raio-x, que foi bastante espancado por esse trio, né, que vocês estão vendo aí. Então serão autuados em flagrante e serão encaminhados para as PPA. Tentamos falar com os acusados, mas não quiseram gravar a entrevista. Qual o seu envolvimento? Queria botar junto aí, tirar foto com tudo aí. Vocês estavam lá no momento, quem que atirou? Posso ver aqui.